trabalhar com foda na beleza. Meu, foda na beleza. Também vou trabalhar com tudo misturadinho aí. E vamos começar o processo. Vamos começar lá na nuca dela. Os mechas costurados. Essa parte de trás do cabelo dela é muito mais fácil. Vou botar pra ele até as pontas do cabelo. Vocês podem perceber, as pontas eu não apliquei. E aí eu vou na parte de pra poder deixar esse cabelo com mais claridade na parte de da capa, principalmente na parte do rosto dela, tá? Então você pega pra gente trabalhar. Hoje você faz um pouco de mecha misturada. Eu ainda faço bastante, tá? Então fica a dica pra você que gosta aí de mechas, ó. Mecha misturada nunca cai de moda, nunca cai de as mechas de raiz. E olha o ponto de clareamento, olha os dedinhos do eba, aqui. Aí nós vamos usar o 12.89, o 9.31 pra ter um pouco de champanhe. Champanhe. Faz tempo que a gente não fala de champanhe, gente. Mas é uma cor que tá super alta. Agora eu vou cortar o cabelo e olha que lindo que tá o loiro, ó. Aí eu venho fazendo um degradê, gente. Olha a minha mão. Eu coloco diagonal pra frente. Agora, você pode perceber que já virou um degradê. Do outro lado, gente, eu tenho que inverter minha mão, ó. Eu mostrei ali pra vocês. E agora eu vou novamente, ó. Inverto minha mão, ó. Inverti e faço o degradê, ó. Mais uma vez, faço a limpeza. Pra não criar aba, no cabelo não ficar virando pra fora. E olha só. Agora eu pego a franja dela, desfio bem. E também a parte de trás, eu venho só texturizando o cabelo, ó. Ponta do cabelo, desfiando as pontas e não repicando as pontas. Mais uma vez, vou desfiando, desfiando o cabelo. E aí a parte da onde eu criei o degradê, eu levo pra trás e também desfio o cabelo. Pra deixar aquele cabelo mais charmosão. E olha só, a parte superior de toda a cabeça dela eu levanto e vou desfiar bem, bem desfiado mesmo. Limpo bem o cabelo e vou desfiando, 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 desfiando. E aí eu já ganho uma textura diferente no cabelo. E olha esse loiro que sensacional, gente. Vou usar aí o nosso finalizador de chá verde, que ele tem bastante aderência, principalmente para cabelos loiros. Ele deixa o cabelo bem sedoso. Não pode usar muito, porque senão pode pesar. Sempre bem pouquinho. Limpo bem o cabelo dela. E agora eu vou criar umas ondas no cabelo dela. Olha que lindo que ficou, gente. Eu tô apaixonado nesse loiro. E ela é linda, né? Agora pega a capa de revista. Ah, louco! Que cabelo é esse, bebê? Tá aí pra vocês.